Olá, amigos do YouTube. Às vezes eu recebo algumas perguntas falando que o ventilador está com barulho esquisito, né? Principalmente o Silence Force de 40 centímetros, tá? Algumas vezes acumula poeira aqui atrás e daí ele faz um barulho esquisito, tá? Algumas pessoas falam que faz um barulho estranho, eu não chegou a acontecer comigo, né? Eu sempre acabo passando um pano úmido, alguma coisa aqui atrás, antes da limpeza completa, né? E então acaba não chegando a esse ponto. Mas muitas pessoas já falaram que chega a esse ponto sim, faz um barulho estranho. Talvez o desenho da grade, né, proporcione a fazer um barulho estranho quando junta poeira. Então, se você passou um pano úmido atrás aí, limpou com água detergente, que é o certo a se fazer, e água detergente tirando na hora de desmontar, tá? Não se não desmontou. Se não desmontou, aí é só um paninho úmido mesmo, desligado da tomada, né? E não adiantou, continua fazendo barulho que parece estranho. Eu vou deixar 2 minutos ligado na potência máxima, depois na média e depois na mínima. E daí pode ser que ajude você a comparar com o seu. Se o barulho estiver igualzinho, não tem problema, é normal mesmo, ele faz um barulho alto na velocidade máxima, né? Ele não pode ficar oscilando, fazendo barulho, fica alto e baixo, né? Aí não pode, aí tem que levar para assistência, tá? E agora, se você tiver muita dúvida, é bom levar na assistência de qualquer maneira, né? Uma coisa importante que inclusive eu já falei em outro vídeo é a hélice, né? Você liga a hélice, ela tem que continuar rodando aí uns 15 segundos para mais, né? Se ela parar muito rápido é problema também, tá? Então eu vou ligar. Para você fazer o teste, você coloca ele nessa posição aqui, tá? Deixa eu ver aqui como que seria. Vai uma para cá. Então, ele tem essa inclinação para baixo, aí você coloca uma para cima aqui, tá? Que daí para fazer direitinho. O ventilador de 30 centímetros pelo menos, se você inclina ele, o meu tá fazendo um barulho esquisito, parece que tá raspando, fica assim. Mas como eu não uso nessa posição, eu coloco reto e tudo bem, né? Deixa eu ver se ele tá fazendo, não custa olhar se ele faz esse barulho esquisito também. Na hora que desliga, aí ele faz um barulho esquisito, vamos ver. Não, tá normal. É só o de 30 mesmo que tá fazendo esse barulho aí. Mas o meu de 30 é aquele caso esquisito, né? Que eu comprei, ele veio com a grade aberta, tá com marca de parafuso, de chave de fenda, então só Deus sabe o que aconteceu com esse ventilador aí. Ele veio lacradinho, mas lacre qualquer um pega uma fita, coloca de novo na caixa e diz que tá lacrado, né? Então fica complicado. A impressão que dá é que ele foi trocado mesmo, né? O de 30 centímetros. Mas está funcionando, né? Isso que importa, mesmo fazendo barulho para baixo, mas como eu não uso ele para baixo, dá para levar. Então é isso, eu vou agora colocar na potência máxima e deixar 2 minutos rodando aí. Então você preste atenção aí, depois olha no seu ventilador se está fazendo barulho igual, né? E se tiver diferente, leve para assistência técnica. Então vamos lá.
eu vou deixar 1 minuto só, que já é suficiente, tá? Eu falei que ia deixar 2 minutos, mas vai 1 minuto só para o vídeo não ficar muito longo. Porque 1 minuto parece pouco, mas quando a gente presta atenção nele, ele fica longo, né? Então, foi esse 1 minuto aí na potência máxima. Agora eu vou colocar na média, tá? Vamos lá então para média. Bom, agora eu vou colocar na mínima, tá? Então vamos lá na mínima. Ele pode vir a fazer algum barulhinho de trepidação aí, que não é um ventilador perfeito, todos fazem barulho de trepidação ao longo do tempo. Esse já tem quase 2 anos de uso, né? Mas você veja que é bem diferente do que ficar subindo e descendo o barulho aí, né? Então, E você viu que a diferença é astronômica da velocidade máxima para mínima, né? Eu vou colocar de novo na máxima só para ver a diferença. E daí vou para a mínima, só para você ver a diferença. Vamos lá, máxima. Você vê, já é uma diferença astronômica. Agora para a máxima. Quer dizer, muita diferença, né? A mínima dele é bem silenciosa, tem muita gente que reclama, mas não, as pessoas não estão sendo justas com esse ventilador, porque no teste que eu fiz, ele na mínima dele ficou exatamente igual o barulho, praticamente igual, 1 decibel aí de diferença, a mais só, do que a mínima do ventilador de 30 centímetros da Mundial. Então o pessoal acaba falando que ele é o vilão e tal, mas não é assim não. Se você tem um ventilador muito, muito antigo aí, ou ventilador de pedestal, tem algumas marcas aí que não fazem barulho nenhum realmente. É fantástico, mas também é fantástico a falta de vento que fazem, porque não fazem vento nenhum. Então ele se mal gira, aí não faz barulho. Aí a pessoa passa para isso e fala, nossa, mas que barulhão, mas também não tinha vento nenhum, né? Agora, qualquer ventilador que você tenha que faça um mínimo de vento, como os da Mundial, por exemplo,
você vai ver que ele é bem silencioso sim, né? Mas então é isso aí. Então, voltando, se você acha que o ventilador está fazendo um barulho estranho, olha esse vídeo, compara, tem a velocidade máxima, a média, a mínima, tem 1 minutinho de gravação, que já é tempo suficiente. Eu tinha falado 2 minutos, mas eu fiz 1 minuto só, que é tempo suficiente, né? E pode fazer algum barulhinho de trepidação, mas é um barulhinho constante, né? Assim, um barulhinho meio... Às vezes ele faz mesmo, e a trepidação, porque a base dele é muito frágil em relação ao motor muito pesado e muito potente, tá? Mas é nada que perturbe, não. Só você tem que chegar com o ouvido bem pertinho dele para escutar, né? Se está perturbando de longe, realmente tem alguma coisa errada e precisa ser levado para assistência técnica. Então eu espero que esse vídeo seja útil. Se você gostou, deixa um joinha conhecido como like. Se inscreva no canal. Depois de se inscrever, você clica num sininho que tem do lado do Telescópios em receber notificações deste canal. Então, lembrando de novo, compare o barulho do seu com o barulho deste, na velocidade máxima, na média, na mínima, né? Veja se está parecido. Qualquer coisa estranha aí, você leve para assistência técnica. Ventilador não se brinca. Está fazendo barulho estranho, a hélice está girando pouco depois que você desliga, tá parando de girar rápido, tem que levar para assistência técnica. Ventilador pode pegar até fogo, não é brincadeira não. Quando ele trabalha com motor forçado, ele pode pegar fogo. Opa, olha, ele não encaixou direito. Desencaixou o dentinho aqui do lado. Deixa eu ver. Opa. Deixa eu ver. Ó, desencaixou tudo. Deixa eu tirar de novo. Tirar e encaixar de novo. Agora sim. Agora encaixou os dentinhos aí. Vamos ver agora. Agora sim. Tem que ficar de olho. Esses dentinhos aqui do lado às vezes escapam. Você vai para cima, para baixo, às vezes ele escapa assim. Então tem que ficar de olho se está tudo alinhadinho, bonitinho aqui. Porque, de novo, como eu disse, é um motor muito pesado. E esse sistema não é legal para um motor tão pesado assim. Mas ainda assim é um dos melhores, ou o melhor, na minha opinião, o melhor ventilador da atualidade, né? Ele só precisaria ter a velocidade mínima com menos vento, né? Que já começa fazendo muito vento aí, já começa num furacão. E a base mais reforçada, mas de resto é um ótimo ventilador. Então é isso aí, amigos. Até mais.